vlog. Hoje é quarta-feira e eu tô rindo aqui pela última tomada descendo a escada, que a lobinha desceu numa velocidade que ela parecia um coelho saltitante. Quarta-feira é dia de treinar pernas. Hoje eu não tenho corrida. Quando eu faço treino de pernas, eu não faço treino de corrida. Ontem eu tive um treino intervalado bem puxado, então eu sinto que ainda tô me recuperando do treino de ontem. Inclusive, tô gravando essa semana todos os treinos de corrida, de fortalecimento, para mostrar para vocês no vlog de segunda-feira, porque eu quero mostrar como vai ser essa trajetória rumo à meia maratona que vai acontecer em abril, dia 28 de abril, lá em Porto Alegre, para mostrar para vocês que os treinos de corrida, eles não são iguais. Cada dia vai ter um treino diferente, um estímulo diferente que a gente vai trabalhar. Hoje também eu vou mostrar para vocês os meus tênis favoritos desse momento, assim, porque eu tenho alguns tênis favoritos nesse momento, e eu vou mostrar para vocês com mais detalhes quais são esses tênis. E também vou dar dicas para vocês de como você pode escolher o seu tênis de corrida, porque eu sei que é muita dúvida, é muita dificuldade, às vezes a pessoa vai por conta da opinião de alguém que ela escutou na internet. Então eu vou dar algumas dicas para vocês de como vocês podem escolher o seu tênis. E hoje vai ser um vlog um dia inteiro comigo, sabe? Então eu vou mostrar tudo para vocês que vai acontecer hoje. Então bora lá. E já aproveitando, deixe seu like no vídeo e se inscreva no canal. Aliás, o sol ainda não apareceu, mas está previsto calor hoje. Então eu não vou de short para academia, eu vou colocar uma calça por cima do shorts. Se chegar lá eu tiro, porque eu tô tomando muito sol, tô pegando muito bronze, ó. Tá ficando muito marcado meu corpo e isso não é bom, né? Não é bom. Custa sair também essas marcas, quando você vai usar alguma roupa que não seja de corrida, aparece, enfim. Então eu tô tentando evitar ao máximo esse sol. E por mais que eu passe protetor solar, e protetor solar bom em fator alto, eu pego bronzeado. Vamos lá, sem mais delongas, eu separei aqui cinco tênis favoritos do momento, tá? Eu tenho que explicar que é do momento, por quê? Porque volta e meia eu tô ganhando tênis, uma hora chega algum outro tênis com uma tecnologia muito boa, e aí eu começo a dar preferência para esse tênis na hora dos meus treinos. Mas, vamos colocar aqui, tá? 3 meses para cá, eu tenho tido alguns preferidos, e esses preferidos meus eu tenho usado bastante. Vocês vão me ver bastante correndo em provas ou em vídeos que eu não estou falando de alguma marca específica. E aí eu queria mostrar para vocês quais são esses tênis, porque eu sei que vocês têm muita curiosidade em saber disso. Já aproveitando, deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal e responde aqui para mim. Qual é o seu tênis de corrida favorito nesse momento? Porque vocês ficam curiosos, mas qual que você gosta mais? Até mesmo para vocês tomarem uma decisão de compra. Eu já te digo a primeira coisa: não tome essa decisão baseada na minha preferência, tá? Eu sempre falo, tênis é muito individual. E eu vou explicar isso para vocês. E eu gosto de separar os tênis por categorias. Então, tem um tênis de categoria de amortecimento, aquele que dá para usar no dia a dia, que dá para usar em qualquer tipo de treino. Tem os tênis para treinos de velocidade, performance. Geralmente, eu uso muito em provas esses tênis. Então, vamos começar pelo amortecimento. Não é novidade para ninguém, mas eu tô amando o Nova Blast 4 por questão da leveza, por questão do design, por conta de ser muito respirável, do conforto que esse tênis traz. Ele é um tênis de amortecimento, mas é um dos mais leves nessa categoria de amortecimento que eu já experimentei e já testei. Eu gosto muito do Nova Blast, já usei o 2, eu também gostava bastante. Agora o 4, gente, ganhou meu coração. Nessa cor aqui neutra, dá vontade de usar o tênis em todos os lugares. Ele tem um design confortável, eu já fiz vídeo dele aqui, eu não vou falar aqui muito da característica do tênis, sobre o tênis, mas é um dos tênis que eu tenho gostado bastante,
pela questão do conforto e da leveza. Uma das coisas que eu gosto muito de levar em consideração nos tênis, que assim eu passei a gostar bastante, é a questão do peso. Então, o peso para mim interfere muito na escolha do meu tênis. O segundo tênis é esse aqui, o Fila Resetter 2, que eu também já fiz vídeo dele aqui. E por que que eu tô gostando bastante dele? Ele tem uma forma larga. Tênis com forma larga para mim são os ideais, porque o meu pé ele é muito largo. Então, quando o tênis ele é muito estreito, me incomoda um pouco. Esse aqui tem uma forma larga, é respirável. O tecido aqui não me incomoda nada na parte da frente. Eu gosto de bater perna com ele, usar ele pro dia a dia, para treinos mais leves, tá? Não uso ele para todos os treinos de rodagem, por exemplo. Os treinos mais leves de rodagem ou para em algum lugar também, eu gosto de usar ele por conta do design dele, que eu acho bonito. É um tênis super confortável. É um tênis que para quem tá buscando um custo-benefício, o primeiro tênis aí com custo-benefício, eu indicaria super. E agora eu falei, não vou falar muito do tênis, sobre as características, porque alguns deles já tem vídeo aqui e também esse não é o foco do vídeo. Tênis de velocidade, tênis para performance, treinos, provas, enfim. Estamos vendo muito usando o Adizero Adios Pro 3. Tô na expectativa de saber como vai ser o próximo Adios 4. Porque esse aqui realmente é um tênis que ele te impulsiona para dar as passadas e ele é muito confortável. Ele tem um pequeno problema, que ele é muito largo. E eu não compraria ele um número casual, eu comprei um número a mais, eu sempre compro um número a mais. E esse número a mais para mim deixa um pouquinho largo, mas eu ajusto aqui no cadarço, que também não é muito bom não, tá? Já tô avisando, o cadarço dele é muito curto, às vezes eu tenho que dar nós aqui bem cegos para poder usar o tênis, mas eu gosto dele para fazer treinos de velocidade. Inclusive, foi com ele que eu bati meu RP nos 5 km. Quem acompanhou sabe que eu tava usando esse tênis aqui, e eu tenho dois dele, um laranja e esse aqui que é do Maratona do Rio de Janeiro do ano passado. Outro para treino de velocidade e provas que eu gosto bastante é esse daqui, ó, o Elite V3, que eu já fiz vídeo dele aqui já há um bom tempo aqui no canal falando sobre tênis, que eu gosto muito dele. Ele dá um impulso bem legal aí nas corridas. Bati meu RP com ele nos 21 km. Foi o tênis que eu usei na meia maratona do ano passado de Porto Alegre. Novamente estarei lá. Disseram que vão mandar para mim o V4 Elite, que estava meio que esgotado, não conseguiram mandar para mim, mas estavam tentando uma reposição ali e me mandar para fazer os treinos. Estou na expectativa e breve eu falo aqui com você sobre esse tênis. E por último, que eu ainda não fiz vídeo, mas com certeza eu vou fazer, mas já digo que eu estou gostando muito desse tênis. É o Rebel V4. Gente, eu tô gostando muito, de verdade, desse tênis, porque ele é um tênis que eu consigo usar nos treinos de tiro, nas provas e em treinos de rodagem. Eu usei ele em treino de rodagem recentemente. Ai, que delícia! Ele tem uma espuma gostosa no solado, ele é super confortável na parte de dentro e ele é leve. Eu adoro tênis leve, vocês já sabem disso. Ele tem um cabedal bem respirável, bem levinho, cadarço maravilhoso, aquele cadarço que não tem miséria mesmo. Então, eu tô gostando muito dele. A única coisa que eu não gosto dele é essa lingueta que eles não mudaram do V3 pro V4. A lingueta deles não mudaram muito. Enfim, eu não vou falar muito das características do tênis, porque breve eu vim fazer um vídeo aqui, porque o Thiago também tem esse tênis. E eu quero fazer um vídeo com o Thiago, porque cada um vai falar a percepção do tênis para mostrar para vocês como que cada um consegue identificar certas características que um gosta e o outro não gosta. Enfim. Mas esses são os 5 tênis que eu tô gostando bastante e tenho usado muito nos meus treinos. Provavelmente, né, com o tempo isso vai mudar, porque eu tô recebendo bastante tênis, por exemplo, o V4 já tá chegando, o Nike Invincible tá chegando, que é um tênis de amortecimento também que eu experimentei, que é leve. Mas aí eu vou atualizando vocês dessa lista dos 5 tênis que eu gosto mais de usar no meu dia a dia. Não é feito essa bola suja, Fetucci? Hoje no vídeo, como eu comentei com vocês sobre os meus tênis de corrida favorito, eu vou falar para vocês como escolher o seu tênis de corrida. E essa dica eu acho que vai servir muito, principalmente para quem entrou no mundo da corrida, tá buscando o primeiro tênis, mas não faz ideia de como vai pesquisar sobre o tênis, o que vai levar em consideração, porque são muitas informações que chegam pra gente. Então, a primeira dica é não leve em consideração 100% daquilo que as pessoas estão falando do tênis. Cada pessoa, ela tem uma percepção diferente. Então, uma vai achar que aquele tênis é mais confortável e outra vai achar que aquele tênis é menos confortável. Então, não dá para você levar em consideração tudo que as pessoas falam. E a melhor forma de você descobrir quem mais se aproxima da realidade é vendo vários vídeos,
vários depoimentos de pessoas que experimentaram o mesmo tênis para entender o que que você vai levar ou não em consideração. Quando eu fui comprar meu primeiro tênis de corrida, eu pesquisei bastante vídeos no YouTube que me dessem indicação de tênis para iniciantes na corrida, que fosse um tênis de amortecimento. E eu encontrei um vídeo sobre um tênis da ASICS que eu queria muito testar. Desse modelo, eu vi vários outros vídeos que me levaram a considerar esse tênis para ser meu primeiro tênis e deu super certo. Se você está buscando seu primeiro tênis de corrida, sempre busque um tênis de amortecimento. Por quê? O tênis de amortecimento, ele é mais versátil. Você consegue usar ele nos treinos de rodagem, para caminhar, para passear no dia a dia, para treinos de velocidade e para as provas. Se você de cara pega um tênis de velocidade, um tênis para performance, pode ser que você não se adapte tão rapidamente, tão fácil assim. Inclusive, eu não indico, tá, gente? Mas é uma opinião minha. Tênis com placa para quem está começando e não tem nenhum tênis. Eu indico um tênis com placa se a pessoa já tiver um outro tênis de corrida para poder utilizar de vez em quando os tênis com placa. E ela vai usar nas provas, nos treinos de velocidade, nos treinos de tiro. Mas se for para ser o único tênis, eu não indicaria. Tem alguns tênis para performance que você pode comprar com o primeiro tênis, como por exemplo o Rebel V4, que eu acho que daria super certo. Ah, eu não tenho nenhum tênis e quero comprar o Rebel V4. Ok, mas ele não tem placa. Ele é um tênis de performance que não tem placa. E dependendo do tênis, que é de performance, pode ser um pouco mais seco, então você não vai sentir tanto amortecimento. Por isso que eu sempre indico, tênis com amortecimento é sempre a melhor escolha. Qual o tipo de pisada? Gente, não levem isso em consideração mais, tá bom? As marcas não estão levando isso mais em consideração. Elas estão evitando de fazer tênis para pisadas apropriadas justamente por questão de custo e porque hoje os fisioterapeutas indicam você usar tênis neutro. Né, com a pisada neutra. Eu mesma tenho pisada pronada, que é aquela que pisa para dentro, se eu não me engano. Eu tenho a pisada pronada. Eu não compro somente tênis de pisada pronada, eu compro tênis neutro, como é a maioria dos tênis que eu tenho. Um tênis que eu tenho é de pisada pronada, que é o Kayano, e quase vocês não me veem usando ele. E para ser bem sincera, eu não sinto o Kayano arrumando esse tipo de coisa, né? Esse tipo, ah, eu vou arrumar a sua pisada. Eu não vejo tanta diferença assim com um tênis neutro. Inclusive, eu estive na ASICS quando ia ser lançado o Kayano. Eles chamaram a gente antes de ser lançado para falar mais sobre o tênis. Uma das coisas que eles falaram foi isso, que o tênis não é para quem tem pisada pronada somente. É para todos os tipos de pisada, que ele visa a estabilidade e o amortecimento. Então, hoje no mercado você encontra pouquíssimos tênis com pisada muito específica. E geralmente vai estar escrito assim, supinada neutra, pronada neutra. Ou seja, para quem é neutro, enfim. E a desvantagem de você procurar um tênis com uma pisada específica é o preço. O Kayano, por exemplo, que é um tênis de pisada pronada, ele está em torno de R$ 1.000, sendo que o Nova Blast chega a 800 e poucos reais e ele é um tênis neutro. Dica 3, nem sempre o tênis mais caro é o melhor tênis, tá? Porque às vezes a pessoa compra o tênis mais caro, isso já aconteceu comigo, comprei um tênis super caro no início da corrida, depois de um tempo eu comecei a sentir meu joelho. E isso eu já estava fazendo fortalecimento, já estava treinando bastante tempo com a corrida, mas esse tênis eu não me adaptei. E aí eu descobri que realmente era o tênis, porque eu troquei ele, e assim que eu troquei, eu já não estava sentindo tanto o joelho. Mas olha só a situação que eu passei, né? Achando que por ser um tênis mais caro, era o melhor tênis de todos, e não era. Então, uma dica que eu dou também é, se você tiver a oportunidade de ir na loja e testar esse tênis antes de você tomar essa decisão de compra, é a melhor coisa que você pode fazer. Algumas lojas permitem que até que você corra com o tênis ali dentro para você sentir melhor o tênis. Tênis precisa ser um tamanho a mais que o seu tamanho casual, na maioria das vezes, não é 100%, tá? E você vai ver isso na descrição do tênis. Geralmente lá no grupo a gente coloca esse tipo de descrição quando for um tamanho a mais que o casual ou quando não for um tamanho a mais que o casual. Mas a maioria das vezes é sempre um número a mais que o casual. Eu, Gabi, tenho por regra de pegar todos os tênis, independente do tênis, um tamanho a mais que o casual. E aí eu tento ajustar no cadarço para ficar mais justo. Mas geralmente é um tamanho a mais que o casual, que isso evita bolhas nos seus pés. E, gente, pesquisem bastante. Olha a descrição do tênis, tá? A descrição do tênis dá ali uma boa visão do que o tênis está preparando ali para você. Assista vídeos no YouTube, tem bastante vídeo no YouTube, no TikTok sobre tênis, sobre as qualidades do tênis, sobre a opinião de pessoas do tênis, mas cuidado com as opiniões, não leve 100% em consideração. E é isso, espero que essas dicas ajudem você a comprar o seu primeiro tênis de corrida. E se você gostou, já manda também para quem está precisando de comprar o primeiro tênis de corrida. Notícias da casa. A casa já está pintada. Amanhã vai o pessoal lá para limpar. Eu quero mostrar para vocês a casa por dentro antes de colocar as coisas, como tá. Ficou bem bonita.
Ainda a gente quer pintar a parte externa, mas assim, eu já tô doida pra mostrar pra vocês como ficou. Nos próximos vídeos, casa nova, mostrando aí tudo pra vocês. Inclusive, ontem chegou o meu sofá novo. Gente, que diferença de tamanho de sofá, né? Quando a gente comprou o nosso primeiro sofá, foi muito legal. Eu lembro que a gente saiu daqui, a gente foi até a Borda da Mata, que tinha uma pessoa que era especializada em sofás, sofás de boa qualidade. Realmente o sofá é muito bom, tem boa qualidade, super confortável. Só que é um sofá mais antigo, então é aqueles de puxar. A gente gosta do sofá de puxar, né? Que é o retrátil. Só que tem aquela caixa atrás. Vou mostrar ali pra vocês. Tem aquela caixa atrás que acaba tornando o sofá muito maior do que deveria. E aí eu queria um retrátil, só que mais slim, sem essa parte da caixa de trás. E aí chegou ontem o sofá. Eu não abri 100%, só dei uma olhada pra ver se realmente era porque eu tinha escolhido. E era. E eu não abri o sofá ainda porque eu já deixei na casa nova. E lá tá muito empoeirado. Vou esperar limpar pra abrir o sofá, mas ficou perfeito no tamanho da sala. Ai, eu tô ansiosa, gente. É isso. Só pra contextualizar pra vocês, esse é o meu sofá hoje. Ele tem 3,10 metros. Olha o tamanho do braço do sofá. Ele é bem grande. Olha o tamanho da caixa atrás. Isso aqui toma muito espaço na casa. E nessa nova casa, não dava pra ter todo esse espaço de tomar isso tudo atrás. Então eu precisava de um sofá que não tivesse essa caixa do fundo, sabe? Porque o sofá ele vai ficar num ambiente sem encostar na parede. Ele vai ficar no meio da sala. E aí, ó. Foi muita emoção, gente, quando a gente foi comprar esse sofá. E uma das coisas que eu queria muito no sofá novo também, como quis nesse, é que o tecido fosse em linho, ó. Nada de suede ou veludo, eu queria que o tecido fosse em linho, que esquenta bem menos. Então eu vou deixar esse vídeo aqui como registro do nosso sofá antigo. Vou sentir saudades, porque esse sofá tem história, né? São 5 anos de casado e 5 anos de sofá. A dieta era uma sequência sempre do mesmo. Então assim, existe um cardápio na dieta que dá pra você variar? Existe. Mas e quando você tá com preguiça? Pra que que você vai inventar de variar, né? Acaba que se você quiser variar demais, acaba comendo errado. Então, ó, a panqueca minha de sempre, que vocês já estão acostumados a panqueca, não, é o bolinho. Só que hoje eu vou fazer a versão panqueca, com os mesmos ingredientes do bolinho que eu passei pra vocês semana passada. Ovo, aveia, banana, cacau em pó e chocolatezinha. Só que eu vou fazer agora no forno, porque eu tô com pressa mesmo. E é isso. Só porque a gente tá saindo daqui, o pé de jabuticaba começou a dar jabuticaba pela primeira vez. E tá docinho, viu? Aí tem algumas jabuticaba, tem bastante ali embaixo, ó. Hoje o quadro é cozinhando com a Gabi. Mentira. Hoje o quadro é diferente. Hoje o quadro é cozinhando com o Thiago, meu marido. Que hoje ele vai preparar aqui pra gente um jantarzinho enquanto a gente saboreia um delicioso vinho, uma espumante que ele colocou na geladeira. Hoje não é sexta do vinho, hoje é a quarta do vinho. A gente tá tentando mudar um pouco essa estratégia de sexta-feira, porque eu tô vendo que geralmente na sexta-feira do vinho tava atrapalhando um pouco meus treinos no fim de semana. E aí como eu tô gravando os finais de semana, fica mais difícil gravar depois de tomar um vinho, sabe? E aí, amor, o que você preparou hoje pra gente? Primeiro do vinho, acabei, né? Eu acabei de descobrir que eu ia cozinhar. Eu acabei de descobrir que não ia ser sexta do vinho. É que é tudo no ao vivo mesmo. Tudo no ao vivo. É. Inclusive a mexida de câmera que vocês viram, que eu acabei de mexer a câmera, movimentar. A gente tá usando o microfone para o som ficar melhor. A gente comprou no supermercado o quê? Queijo de búfala. Muito bom. Lombo de atum. Já tá até... já tá descongelado já. O problema da Gabi é descobrir alguma coisa que ela gosta, porque ela só quer comer a mesma coisa o tempo todo, então... Aí a gente vai fazer o quê? Macarrão de arroz. A gente não, né, Thiago? A gente vai fazer macarrão de arroz. É a gente. A gente é o casal. Não. Um só. Macarrão de arroz, que é sem glúten, inclusive, ó. Uma dica, tipo um macarrão japonês, e ele é sem glúten, tá? É feito com farinha de arroz. E a gente vai fazer uma coisinha simples mesmo pra poder acompanhar o vinho. Agora, explica o seguinte, Thiago, a gente escolheu um espumante branco pra comer com atum. Por quê?
Explica para nós, sommelier. A gente escolheu um vinho mais leve, né? Porque queijo de búfalo é leve, o atum tem um sabor leve. Então, se eu tomasse um tinto, igual a gente gosta, normalmente um pouco mais forte e tudo, ia acabar roubando muito o sabor, né, da comida, não ia harmonizar muito bem. Então, o vinho branco acaba que ele encaixa melhor, além de ser refrescante nesse... Vinho branco não, né? O espumante. Acaba encaixando melhor, além de ser refrescante, que a gente toma bem geladinho, porque hoje tá bem quente aqui. E começou a chover mesmo assim. Olha, e tá quente. Tá quente assim. Quando fala harmonização, para quem não entende muito a questão de vinho, é porque você consegue sentir melhor o sabor do vinho com os alimentos que combinam com ele. Por exemplo, tomar um tinto comendo um peixe, às vezes você não vai sentir tão bem assim esse vinho tinto comendo, né, algo que não tem a ver. Mas se for uma carne, aí combina mais. Enfim, não é fácil falar sobre isso, porque eu também não entendo muito. Mas você vai sentir o retrogosto dele. Você vai sentindo. Conforme você vai acostumando e vai entendendo um pouco, você vai sentindo um pouco mais, sabe? Mas é legal. Mostra o vinho, esse vinho é lembrança de Portugal, gente. Ganhamos aí na corrida, né? Acabamos a corrida e cada um ganhou uma garrafa de vinho, de espumante. É verdade. Vou pôr uma foto pra vocês verem como foi. Foi esse bem aqui legal. É o último que sobrou. É verdade. Nos aguardem aí na próxima corrida em Douro. Enquanto a sua esposa filma, tá? Estou me divertindo muito. Olha que elegante ela, de óculos e tomando vinho. É porque eu tô filmando você jogando. É hora de cozinhar. Eu tô viciado nesse joguinho aqui. Diz o Thiago que o segredo é essa manteiga. É uma das poucas coisas sem leite que é melhor do que com leite. Essa manteiga é uma delícia. E aí, Masterchef? Vamos ver. Quer apresentar o prato? Macarrão, queijo e atum. Muito bom, viu? Obrigado.